12 horas de transmissão. Na verdade, a stream já tá aberta há 13 horas e 30, velho Van. Mas o tempo que a gente chegou aqui, beleza, né? Legal. Dexter. É só o primeiro dia. É só o primeiro dia, velho. Só o primeiro dia. Não, dá minha camiseta aí que tá sem coberta. Olha aí, ó, olha aí, faz lá a sua graça. Se você quer otimizar o seu PC e melhorar a sua experiência nos jogos, eu te apresento a Bravo Boost. Clicando no primeiro link da descrição, você irá pro Insta deles. Lá você vai mandar mensagem e entender melhor como isso funciona. Lembrando que a Bravo Boost já atua nesse mercado há muito tempo e tem recomendação de grandes personalidades do cenário, como a galera da Los Grandes e o pessoal da Lounge. Então não perca tempo e acesse agora.